Fala galera, bom, hoje eu vou estar fazendo a tunagem desse carro aqui, o Coquette. Ele é um carro bem velho aí, mas como eu queria trazer alguma tunagem aí pro canal, eu acabei de comprar ele e vou fazer a tunagem. Eu tô aí com o Felipe aí na sessão, se ele quiser falar alguma coisa ele fala. E aí? É. E já vamos entrar aqui na Los Santos para fazer a tunagem desse carro, que é muito bonito. Blindagem a gente põe depois, freio a gente põe no máximo. Para-choque, gostei desse, vou colocar esse aqui. Traseiro. Gostei bastante desse aqui, ó, que é da cor secundária. Motor põe no máximo. Escapamento. Isso aqui é legal, né? Explosivo não para a lama. Deixa normal mesmo. Capô. Esse aqui, bem da hora. Buzina não, farol pode pôr de xenon. A placa pode pôr amarelo no preto, que fica bem legal também. Emblema do comando já tá. Santo Antônio. Pode pôr, fica da hora também. O teto. Deixa normalzão. Saia. Deixa personalizado. Spoiler. Gostei bastante desse aqui. Suspensão, põe a máxima. Transmissão. A máxima também, põe turbo. Roda. Deixa eu ver uma esportiva. Essa daqui é legal. Cor da roda. Põe depois. Coloca ele à prova de bala. Fumaça põe depois também. Janela fumezão. Agora a gente vê a pintura. Esse carro aqui acho que vai ficar legal o azul. Gostei desse aqui. Na cor secundária, acho que um preto vai ficar legal. É, o preto fica da mesma cor da primária, então pode deixar. Deixa eu ver um peroladinho. Vou pôr azul outra, porque daí ele fica mais brilhante. Luzes, a gente põe neon também. Põe azul. Vai ficar a cor do carro. A roda. A gente volta na roda. Põe a cor da roda. Será que deixa azul ou preto? Acho que preto ficou legal. E põe a fumaça azul também. Põe blindagem também. Beleza. Então tá aí a tunagem do Coquette, galera. Carro bem da hora. Bem rápido. E é isso aí. Então, espero que vocês gostem. Deixa seu like. Inscreva-se no canal. E é isso. Valeu, galera.